Fala aí, pessoal, beleza? Pessoal, estamos mais um dia na obra aqui, ó, e agora vamos iniciar a concretização dos pilares. A ferragem que nós vamos usar, pessoal, como eu tinha falado, é esta aqui, ó. Uma treliça com um ferro 5x16 no meio dela. Olha para vocês ver como é que a gente faz, né? Deixa bem trabalhada no meio. Para que que eu travo esse ferro antes? Porque que na hora de concretar não dá trabalho. Então aqui virou uma ferragem só. Virou uma treliça só, uma ferragem só. Então aqui na hora de concretar eu posso trabalhar com prumo na treliça, que o ferro vai ficar no meio dela tranquilo. Então essa parede aqui ela vai ser feita desse jeito, com a treliça junto com o ferro, né? E essa outra duas paredes, essas duas paredes aqui, ó, vão ser feitas com ferro 5x16. Ferragem convencional daquele jeito ali, olha. Os estribos 7x17, né? Lembrando mais uma vez que nós vamos fazer aqui com blocos estrutural. Então vai ter mais um reforço aí. As brocas, qual a fundura das brocas estão aqui? Essas brocas estão com 1,20 m de fundura, tá? Quando nós subir o baldrame, ela vai pegar aí, vai ficar aí com 1,40 m mais ou menos. Entendeu? Então aqui, porque o baldrame vai pegar esse nível ali, ó. Vai pegar aquele nível ali daquela cerâmica preta. Pra cá é o nível do baldrame. Beleza? E aqui, ó. Então nesses seis pilares aqui vão ser feitos com ferro 5x16, porque a parede é muito alta. Vocês podem observar a altura da parede aí. Olha, muito alta essas duas paredes, então por isso nós vamos fazer com ferro 5x16. Aqui também, pessoal, nós vamos ter essa cozinha aqui, ó, de 5 metros de largura. Então esses dois pilares eles vão receber muita carga, na verdade esses quatro, aquele ali e aquele, porque vai passar uma viga aérea daqui até lá. Lá vai ter outro pilar, beleza? 5x16 também. E por cima nós vamos fazer uma viga aérea de 6 ferro 3/8, que é para atravessar toda a cozinha, beleza? Que é para pegar o mesmo modelo do telhado lá, ó. Vocês podem observar que essa parte no meio é mais alta, aquela dali mais alta e o restante mais baixo. Então aqui como o vão é aberto, não vai ter parede aqui, precisa dessa viga em cima, beleza? Mas isso aí nós vamos acompanhando no decorrer dos dias, né? De acordo com a obra vai andando, nós vamos mostrando para vocês. Então aqui só falta cavar agora só mais duas brocas, que são essa aqui e aquela dali. As brocas são de 1,20 por 30 centímetros de diâmetro, beleza? Como a gente já é acostumado aí trabalhar com essas brocas. Então é isso aí. Falou, até o próximo vídeo e um grande abraço. Fala aí, pessoal, beleza? Bom, pessoal, segundo dia de obra. E olha para vocês ver o que nós fizemos hoje, olha. Nós já concretamos todas essas colunas deste lado. Como eu falei para vocês, essas colunas aqui vão ficar, vão ser treliça com ferro no meio, beleza? Ferro 5x16. Aqui nós usamos aquele esqueminha, pessoal, de um ferro grosso para dentro, outro ferro grosso para fora. Por quê? Porque vai ser uma parede que ela vai receber muito impacto, né? Do vento. Um paredão grande vai ter muito vento assim, ó. Então tem que estar bem travado. Então aqui, o ferro grosso da treliça ficou para fora. E o ferro 5x16 ficou do lado de lá ajudando esses outros dois ferrinhos. Então, mais uma resistência. Aqui nós fizemos diferente. O ferro 5x16 veio para fora. E o outro ferro da treliça ficou pro lado de dentro. Beleza? Aqui na frente já tá normal, no... de novo. Ferro da treliça para fora, ferro 5x16 para dentro. E aqui também do mesmo jeito. Eu coloquei esse ferrinho aqui fino, né? Porque quando ele receber esse impacto para lá, já vai ter outra parede aqui segurando. Agora aqui já vai trabalhar de outra forma, ó. Esse paredão aqui já precisa também de reforço. Então já é esse ferro aqui que tem que estar ajudando ele, beleza? Esse ferro aqui e esse outro por lá de dentro. Aqui, como eu falei, esses seis pilares aqui, ó, mais dois ali, ó, vai ser com ferro, né?
Aqui nós soltemos as esperas. Olha para vocês verem, ó. Soltemos as esperas. Amanhã nós vamos terminar o restante dessas esperas. Aquele nível, pessoal, ele vai vir lá de dentro, mas vai dar mais ou menos nessa altura ali, ó. Que tá ali na porta, beleza? Porque ele vai ser aterrado, vai pegar um nivelamento sozinho na casa toda. Olha para vocês verem, ó. Vai dar aquele nivelamento daquela cerâmica preta ali, ó. Então é isso aí. Serviço de hoje, espero que tenham gostado. Deixe seu like, comente e compartilhe aí com seus amigos nas suas redes sociais. Grande abraço e até o próximo vídeo e falou!